Olá. Olá pessoal, tudo bem? Nós somos da Livraria Curitiba do Shopping Catuaí, Londrina, e nós estamos aqui hoje para indicar para vocês o livro de receita culinária libanesa. É um livro que nós temos na nossa loja já faz algum tempo e agora a gente achou necessário fazer com que ele tenha visibilidade maior e por isso ele está subindo para o nosso site. Então você pode adquirir também, tanto na livraria física, Paraná, São Paulo e Santa Catarina, ou pelo site também. É um livro totalmente ilustrado, papel crochê, com várias receitas que vocês vão amar.